Japão. Olá, irmãos, estamos aqui começando mais um programa do De Bem com o Pão. Sejam todos bem-vindos em essa comunhão que estamos aqui. Dou graças ao Senhor por você ser participante mais uma vez desse programa conosco. Hoje nós estamos aqui invadindo aqui a livraria de Cachoeira, aqui com a nossa irmã Simone, estamos chegando aqui. Aí, minha câmera, vira para cá, por favor. Aê, vamos lá. Irmã, estamos aqui hoje, né, visitando aqui, irmã. Os irmãos já podem ver daí, olha a vista da livraria, né? A livraria repleta, cheia de material ali, pão fresquinho. Tem, aqui é mais do que pão, tem confeitaria junto, tem doce, tem uma maravilha, né? É, tem até buffet livre aqui, irmão, viu? Que é por peso. Glória, né? Irmã Simone, deixando aqui para tu dar a saudação, então, a todos os nossos viewers, nossos telespectadores que acompanham conosco aqui, né? Para mandar uma saudação pro povo aí. Amém. Então, que o Senhor esteja abençoando ricamente cada um dos irmãos, né? E que nós possamos estar desfrutando do Senhor nessa comunhão, né? Nesse momento, nesse período, assim como Deus tem feito grandes coisas, né? Em nossas vidas e através de nós, através desse material maravilhoso, né? Que temos aí, né? Da editora Vento Sul, né? E que todos os irmãos possam estar desfrutando, né, do que Deus quer trabalhar em nosso coração nesse momento, né? Porque tudo é um trabalhar de Deus na vida da gente, né? Então, peço que Deus abençoe ricamente os irmãos, né? E que todos nós possamos estar crescendo juntos, né? Em vida, né? Que Cristo possa estar ricamente, né? Fortalecendo o nosso homem interior e cada dia mais nos direcionando, né, para aquilo que é a vontade do Senhor. Amém. Que bênção, irmãos. Estão vendo aqui hoje? Eu estou aqui, irmãos. Eu no balcão aqui hoje, pronto para consumir. Aqui hoje vim tomar minha ração diária aqui, né, que a gente precisa. Estou vendo que a irmã está reabastecendo aqui a livraria, né? Chegando mais material para repor aquilo que os irmãos já compraram. Olha só, irmãos, aqui, ó. Nutrivídeo musical, os irmãos estão vendo aqui. Esse aqui é um material, né, irmã, que a gente usa muito para quando estamos ali com uma falta de levita naquele momento, né, num grupo familiar que estamos abrindo, ah, não tem nenhum levita para fazer o louvor, a gente usa o Nutrivídeo musical, né? Que aqui vamos explicar para o povo, né, irmã, que esse Nutrivídeo musical, você tem, além de ter o som, tem a imagem do grupo e mais, irmão, você já tem a letra do louvor, para que você possa inspirar a todos aqueles com quem você está fazendo o grupo familiar a cantar, a louvar ao Senhor através já da letra, né? Tô vendo aí. E a irmã está trazendo aqui também, repondo, na verdade, Série Águia, né? Isso é uma bênção evangelística, irmão. Só aqui, ó. Vou deixar até. Eu vou deixar para a irmã falar um pouquinho sobre esse material evangelístico do Série Águia, aí, o Videopão, o Nutrivídeo, né? Bom, o Nutrivídeo musical, ele é um instrumento de louvor e adoração, né? Então, além da letra, como o irmão falou ali, mais os louvores, ainda tem as adorações ao Senhor, né? A oração. E ele é um material que substitui, né, naquela dificuldade de levitas, né, nos grupos familiares. Então, ele é um instrumento riquíssimo para fortalecimento de grupos familiares junto com o Nutrivídeo, né? Tanto que os dois são Nutri, né? Nutrivídeo musical e Nutrivídeo como pão, né? Então, o Nutrivídeo também, ele é um instrumento, né, riquíssimo, que libera o ministério da palavra de Deus, né? E é o fortalecimento dos grupos familiares, a direção para todos os grupos familiares, né? E esse material é de extrema importância para a nossa vida, para o nosso crescimento. E a gente tem vários testemunhos, né? Toda a igreja, de irmãos que cresceram em vida nos grupos familiares, né? E a gente sabe que lá estava o Nutrivídeo, né? Então, ele é um instrumento riquíssimo e poderoso da palavra de Deus, né? Assim como todo esse material, tanto dispensado como louvor, como oração, né? Mas esse é como palavra, o ministério da palavra, né? Que é aquele que nos alicerça, né? E nos mantém na direção que Deus tem para as nossas vidas, né? E a gente tem também o Série Águia, né? E nós precisamos estar com a padaria muito farta, né, irmãos? Porque esse material, ele vai vender como água. Amém? Ele vai se expandir tanto, irmãos, assim que não daremos conta, né, de repor nas livrarias, em nome de Jesus. É assim que eu vejo o material da igreja, né? E esse é o Série Águia, irmãos. É um instrumento riquíssimo para evangelismo, né?
e aonde as pessoas podem tirar suas dúvidas, né? Aonde aquele que nunca contatou a palavra, ele pode ter as respostas às suas perguntas, né? E eu acho interessante nesse material que ele tem vários temas, né? São vários temas específicos. Então, quando a gente quer evangelizar uma pessoa, Deus nos dá uma direção de uma alma, né, de uma vida. Deus sempre coloca aquela necessidade, né, no teu coração, ou permite que a própria pessoa libere algo da sua necessidade, né? E é interessante que eu já tive várias experiências que quando eu vou para a livraria e o Senhor me traz aquela pessoa que eu já conversei, eu sempre encontro o tema de algo que aquela pessoa falou. Né? E até esse aqui que eu tô na mão se chama Os Anjos, né? Semana passada eu vendi um na cidade de São Cepé e realmente era uma pessoa que estava com dúvidas a respeito de barulhos, se os espíritos existem, se os anjos existem, né? E o Senhor, na mesma hora, ele me lembrou esse Série Águia, Os Anjos. Porque aquele que não acessou ainda esse material, né? É muito importante esse material, irmãos, para todos nós que levamos o evangelho e para até para as nossas vidas mesmo. E aqui explica tudo sobre o mundo espiritual, a questão de anjos, exatamente a questão de barulhos que essa pessoa queria saber, né? Tudo explica nesse Seriag. Então a gente vê assim que todo o material, né, tudo que Deus dispensou para a casa dele é riquíssimo, irmãos. A casa do Senhor, ela tem padaria, lancheria e restaurante. Né? É pão para de manhã, é lanche para meia tarde, e ela tem a comida grossa para te nutrir. Que eu sempre digo que a comida grossa é a TV Menorá, né? É o alimento sólido, né? E então a gente precisa, irmãos, dar muito valor para esse material, né? O Senhor sabe exatamente o que cada um de nós precisamos. Toda a igreja, todo o corpo de Cristo, né? Porque é uma só igreja, não é as igrejas do Senhor, é a igreja, né? E o Senhor sabe nesse assim, ó, parte a parte o que os seus filhos precisam, né? Então, todo esse material dispensado na casa de Deus, eu vejo assim que é uma parte que nós precisamos, todos nós, né? Eu preciso do Nutrivídeo Musical, do Vídeo Pão, eu já precisei muito do Vídeo Pão na minha vida, né? Eu preciso do Nutrivídeo, eu preciso da TV Menorá, eu preciso do site Pão de Judá, né? Então, isso é corpo, né, irmãos? Então, a TV Menorá, o Pão de Judá, rádios do Reino, Rádio Menorá, isso faz parte do corpo de Cristo. E que banquete, né, irmã, tudo isso, né? É muito, né, irmãos? É muito. E aqui a irmã está mostrando para nós esses materiais. Eu até indico, vou perguntar se a irmã também indica, né? Ou o que, que a irmã indicaria, já que hoje nós estamos aqui no balcão da livraria, estamos aqui para servir. Pede aí, irmão, nós vamos servir aqui hoje, né, Simone? Glória a Deus. Então nós temos aqui, a gente sempre indica um material, esse o Série Águia, como o Videopão, como um material evangelístico. Às vezes você diz assim, bah, mas eu tenho um novinho lá que eu queria mostrar um material. Que material eu poderia estar dando? É muitas perguntas, né? Não sei se para ti. Os irmãos chegam para nós na livraria e perguntam assim: que material eu posso dar para uma pessoa que está chegando? Ah, tá aqui, irmão. Série Águia, que maravilha. Programa de entrevistas, de perguntas e respostas. Aqui, perguntas e respostas sobre anjos. Né? Série Águia número 55, a dica da irmã Simone. Aqui também, Videopão. O Videopão é um instrumento maravilhoso que os irmãos têm aí, que foi trazido pelo Espírito para que você quer abrir um grupo familiar. Está com dificuldade de pessoas preparadas já, né? Vasos disponíveis para que façam o grupo, liderem esse grupo. Você pode colocar o Videopão, começar lá com o Videopão. E aí, através do Videopão, você tem aqui exatamente o segmento de como vai ser o grupo, né? Você tem a oração, o louvor inicial, você tem a palavra de nutrição, depois você tem lá um tempo para que você possa compartilhar aquilo que o Espírito trouxe. Tudo isso você vai seguindo o vídeo passo a passo, você terá um grupo familiar, uma estrutura, uma célula, você terá ali a unidade da igreja, né? A unidade menor, vamos dizer assim, dirigida pelo aquilo que o Espírito Santo tem nos trazido de orientação de como ele faz esse segmento, é uma ordem, um princípio de ordem para que você possa ter o fluir do Espírito, né? E assim você pode estar recebendo essa orientação. Claro que também mostramos ali o Nutrivídeo, né? Quando você já tem apenas uma questão de receber só a palavra, já tem um vaso que pode estar te orientando, já tem o Levita, mas está aí.
E assim, outros materiais, né? Temos aqui, ó, louvores muitos chegando aí para os irmãos. O que mais? As pessoas sempre perguntam, né? Mas eu quero um material para uma pessoa que nunca contatou, mas ela não gosta de ver, ela gosta de ler. E o que você indica daí, irmãos? Vamos pegar lá para trazer aqui para os irmãos. Vamos ver aqui, um material de leitura para quem está chegando com material evangelístico. Está aqui a dica da irmã Simone, olha só. O primeiro que eu indico, né, o Devocional, volume 3. Esse material, irmãos, ele é realmente incrível, você precisa experimentar. Né? Então, esse material, ele é de fundamental importância, assim, para o evangelismo. Tem tido uma grande saída. Eu não tenho conseguido manter ele na livraria, graças a Deus, louvado seja o Senhor. E na cidade de São Cepé mesmo, a gente tem tido bastante experiências com esse material aqui, que é o Devocional. Então, ele é um material, assim, que você pode contatar ele diariamente, é uma mensagem por dia, né? E até mesmo a pessoa que não gosta de ler muito. Então, esse é o material ideal para a pessoa que não gosta de ver, mas gosta de ler, né? Então, ela vai ler uma mensagem diária, ali todos os dias, né? Desse material que se chama Deus Fala com Você, né? Então, essa é uma indicação. E essa aqui é sempre uma indicação, irmãos, que tem um resultado bem eficaz, né? Todos nós precisamos de cura interior. E este livro, A Cura Interior, ele é um material, assim, que ele tem também feito grandes coisas no coração do ser humano, né? Tanto nos nós, como aquelas pessoas que estão sendo abençoadas. Até eu tenho uma irmã aqui da livraria, que ela recebeu a direção de Deus deste ano, ela dá só esse livro. Muitos dele, mas ele, né? Então, assim, ó, realmente Deus quer fazer uma cura nos nossos corações. E ele é um livro, irmãos, que ele explica tudo sobre as nossas emoções, né? Aquilo que aconteceu, né, no nosso passado, tudo que está aprendendo, tudo que tem gerado, irmãos, até retrocedimento na nossa área financeira, de todo ser humano. Então, esse livro, ele é um livro, assim, que ele abrange várias áreas do nosso coração. E as pessoas pensam que não precisa de cura interior, né? Mas como é que você vai curar as mágoas, os rancores, os ódios, os perdões retidos? Tá aqui uma dica nesse material. Uma dica, o livro A Cura Interior, né? Ele cura as enfermidades, os traumas, os medos, né? Aí você pergunta para uma pessoa, até tive uma experiência uma vez que eu dei um dele, e a pessoa disse, ah, mas eu não tô doente, né? E aí eu disse, então você lê no verso do livro. Que o verso do livro diz assim, que ele cura traumas, medo, síndromes de pânico. E a pessoa disse, ah, eu tenho um princípio de síndrome de pânico. Disse, você quer o livro? E ela disse, ah, eu quero. Né? Então, tu vê assim que a gente olha a cura interior. Não, mas eu não tô doente. Né? Se nós não tivéssemos doentes, irmãos, a nossa alma fosse sadia, o Senhor não precisaria nos trazer para o hospital. Né? E graças a Deus o Senhor nos trouxe, né? E tem operado essa cura no nosso interior. Para quê? Para que eu e você possa levar adiante, né, essa cura. O Senhor nos trouxe e nos preparou como enfermeiros, né, para que nós pudéssemos levar esses remédios a outras pessoas, né? Então esse também é um material que eu indico para pessoas que não contataram ainda a palavra de Deus. Amém. E o livro Devocional tem mais, ele ainda é uma pergunta, né? Deus fala com você? Tá na dúvida, irmão? Leia e você vai descobrir, né? E aqui nós temos o cura interior que todo mundo precisa. Todo mundo precisa de uma cura interior. E se você está precisando também de uma cura exterior, né, irmão? Você lê esse livro aqui, porque aí você vai interiormente ver a expansão do Espírito Santo. E se você acha que você precisa de transformação exterior, tem gente que está indo, irmão, para plástica, lipo, eles ainda não conhecem o poder do Espírito, porque o poder do Espírito Santo vai trocar o teu corpo que tu tem hoje por um corpo que é o resplendor da glória. Então, irmãos, está aí toda a cura e tudo que nós precisamos, está aqui, através desse material que nós temos disponível. E aí tá. Olha só, irmãos, estão vendo agora aqui o nosso cameraman, vai dar um foco para nós. Tudo que a irmã tem aqui, ó, que está aqui oferecendo, né? Que aqui está trazendo e mais, olha lá, mais uma dica. Coletânea apostólica. A coletânea apostólica, irmãos, é o fluir do rio da vida, né? Através da palavra de Deus. Então, o Senhor, ele trouxe esse kit em áudio, né?
com todas as ministrações mensais liberadas pelo Espírito para direcionar toda a sua vontade, né, para a sua casa. Né? Então, na verdade, ele é um material riquíssimo para líderes, né? Presbíteros, bispos, diáconos, líderes de grupo, para toda a sua igreja, mas principalmente referentes a líderes, para que todos nós possamos estar em unidade com o Espírito, liberando tudo aquilo que Deus deseja, né, como visão para a sua casa, né, e como vontade dele. Então, esse material, irmãos, ele é mensal, diz aqui, ó, coletânea mensal. Né? Todo mês sai uma coletânea, né? E é um material tão riquíssimo, irmãos, que ele contém 3 CDs. Assim, ó, olha que perfeição. Né? Só Jesus, né? Para liberar uma bênção dessa para nós, né? E cada CD, irmãos, às vezes tem até 78 faixas, né? São 78 ministrações na coletânea apostólica. Ou seja, é mais de 2 por dia. Mais de 2 por dia. Né? Então é um material riquíssimo, irmãos. E tem tido os irmãos que têm acessado esse material, porque é direção do Espírito para todos nós, né? Tem tido muitas experiências, eu tenho tido também na minha vida. E até eu quero testemunhar assim que lá em casa, cada peça da casa tem um. Uma é o note, a outra é um rádio, a outra é um. Então dentro dos rádios já tem uma coletânea. O primeiro que entra dentro da casa já liga, né? Então ali a gente vai rememorando, revendo tudo aquilo que o Senhor falou durante o mês inteiro. Amém, irmãos? É uma indicação maravilhosa, né? Que benção! E tá aí, irmã, tá aqui com muitos livros ainda aqui, muitas Bíblias também disponíveis para os irmãos, né? Temos ainda a coletânea apostólica que vocês têm de outros meses, porque esse pão não mofa, irmãos. Esse pão está sempre fresquinho e você sempre vai precisar do alimento, até mesmo de outros momentos que já foram liberados, que a gente deve buscar, né? Então tem sempre aqui material. Esse aqui é o lugar que você pode estar se alimentando, trazendo, e você vai buscar. Olha, kit. Não, e esse kit aqui é bárbaro, né, irmão? Porque, irmã, quem é que hoje não sofre de uma ansiedade? Né? Não, eu não sou ansioso, mas que hora começa, que hora termina, como é que eu faço, né? Tá na ansiedade, então tá aqui um livre-se da ansiedade. Mais uma dica aqui, ó, tem mais aqui também, amargura. Olha só, irmãos, você vai dizer assim, não, mas eu não tenho amargura, eu sou uma pessoa feliz, vivo sorrindo, né? Mas esconde, não estou dizendo que todos os irmãos têm, mas muitos ainda escondem atrás de uma face, atrás de uma máscara, uma amargura através do quê? De expressar uma felicidade que ele não tem lá no coração, né, irmã? É verdade. Esse kit amargura, irmãos, ele é muito importante porque ele desvenda, né, aquilo que a gente acha que não é e que não tem. Então, eu posso contar uma experiência que eu tive, né? Eu ouvi um testemunho no Pão de Judá de uma irmã, que eu não me lembro de onde, e ela falou sobre amargura. Só que ela falou um ponto que, naquela hora, sim, acendeu algo e eu enxerguei em mim. E ela disse que ela recebeu a cura através do kit amargura. E eu corri na livraria e eu disse, eu tenho esse kit amargura, vou comprar. E comprei. E ela dizia assim que a gente tinha que ouvir, até tu não suportar mais a luz dentro de ti. E o Senhor poder operar naquele momento e mostrar a tua fraqueza naquela área. E aí eu tive grandes experiências com esse kit, irmãos, né? O Senhor pôde iluminar áreas na minha vida que estavam com raiz de amargura que eu nem imaginava, irmãos, né? Eu tive experiências de Deus resolver uma circunstância que tinha na minha casa por um conserto, irmãos. Um problema que há mais de ano estava sobre o meu lar, né? Aquela circunstância, e aquilo me gerava ansiedade, né? Porque a ansiedade flui da amargura também, né? E aí eu tive essa experiência, irmãos, com este material, né? De Deus me convencer que o que estava no meu coração a respeito daquela circunstância. E quando o Senhor me disse, agora é o momento de conserto, né? Foi bem difícil, né? Mas o Senhor me deu a graça, irmãos. E eu quero dizer para os irmãos assim que uma coisa de anos, em 5 minutos, Deus solucionou, né? Então eu tive muitas experiências com esse kit amargura. E eu quero dizer para os irmãos que eu também sempre fui uma pessoa muito ansiosa, né? E quanto mais Deus consegue combater essas raízes dentro do meu coração, mais paz Ele me dá,
né? Então a gente vê o quanto a gente precisa desse material. E se eu tentar lembrar tudo que o Espírito já falou sobre amargura, a gente não consegue, irmãos. Né? Porque a gente não tem essa capacidade de guardar as coisas, né? Mas graças a Deus que o Senhor sempre lembrou dos seus filhos, e Ele sabia que nós nunca ia conseguir guardar tudo que a gente recebeu, e que lá no outro ano nós ia precisar do kit amargura, a gente ia precisar do ansiedade, a gente ia ter grandes problemas de relacionamento. Então Deus deixou tudo preparado para nós. Né? Hoje tem tudo ao nosso alcance. Então hoje eu não posso dizer que não consigo vencer no meu lar. Tenho kit de casamento. Né? Tenho kit de casamento. Então hoje o Senhor tem um material para cada área da nossa vida. Amém? Que bênção, irmã. Nós estamos aqui já de fundo, recebendo um louvor agradável também aqui, né? E nós hoje temos aqui, vamos aproveitar que hoje nós estamos aqui no balcão da livraria do Senhor aqui, para mostrar, irmã, tem aí, eu já vi que tem disponível as apostilas que mostram de louvores, né? Se a irmã puder mostrar para todos os nossos viewers aqui que nos acompanham, vou mostrar essa aqui, ó. Judaítas, olha só que benção essa apostila. Vou pedir aqui o auxílio da irmã aqui para nos mostrar, para que possa virar para a câmera aqui, para que o pessoal veja. Vocês veem, irmãos, ó, que tem as notas e ainda tem aqui os desenhos das cifras. Olha só, você que está pensando que não tem, ah, mas eu não tenho o dom. O dom o Senhor desperta, mas você precisa ter inclinação, né? E aqui tá, você pode ter, e ainda tem a dica, né? Muitos louvores aqui, como mais aqui, ó, tem a dica de em qual CD você pode ouvir ele. Então você tem a letra, você tem aqui a cifra, o desenho de como é a postura no violão ou teclado, e a melodia no CD. Mas que barbaridade! Agora, não aprende quem não quer, né? Porque o Senhor diz que o reino dos céus é conquistado por esforço. Aprendemos nós a louvar o Senhor, porque Ele também diz que todo ser que respira louve ao Senhor, né? Então tá aqui, e tem mais, olha só, expressão de louvor, já com todos os CDs, tá aqui mostrando onde você tem disponível para ouvir. Tem esses outras duas aqui, apostila, volume 1, volume 2, né, de louvor e adoração. Olha só a dica agora de CDs de cânticos aqui, ó. Desses CDs de expressão de louvor, coleção expressão, né? Então, às vezes, muitos irmãos procuram a apostila Judaítas, né? Porque é a que tem mais louvores, mas para tirar melodias desses louvores, né? Então, desses CDs, elas estão nessa apostila aqui, que é a expressão de louvor, né? Que bênção, olha só que grande dica, os irmãos. Hoje, que bênção, né, irmão? Nós poder fazer um programa que fala do alimento do Senhor aqui, direto da padaria do Senhor, e a nossa padeira aqui nos dando a dica, né, de todo o material. A irmã está nos trazendo mais uma dica aqui, vamos lá. Amém. Também temos aqui o livro Estabelecendo o Modelo do Monte, né? Bom, eu sou suspeita para falar deste livro, irmãos, porque eu quero dizer para os irmãos assim que acho que foi o livro que eu mais li dessa padaria. Né? Acho que já estou na sexta vez lendo ele, né? Em nome de Jesus, vou botar em prática, né, tudo que o Senhor vai dar graça, vai trabalhar até que isso seja verdade na minha vida, né? Mas esse livro, irmãos, eu comparo muito ele com a Coletânea Apostólica, né? Ele é um livro também que ele traz todo o estabelecimento da vontade de Deus, e assim como a Coletânea Apostólica também, né? E aqui ele fala de todas as coisas do reino, né? De toda a visão, o propósito de Deus, tudo é explicado nesse livro, a implantação da visão das tribos, dos exércitos. Então, tudo que está saindo, que saiu do modelo, né, que Deus dispensou para a sua igreja, para a sua casa, né, para que a sua vontade fosse verdade aqui na terra, né, fosse realizada, o Senhor, Ele proporcionou, né, para que nós venhamos olhar e fazer segundo o modelo do monte. Né? Então eu quero dizer assim para os irmãos que esse livro ele me ensinou que eu não preciso planejar, eu preciso conhecer a vontade de Deus. Né? Porque está pronto. Eu sofri tanto várias vezes, tendo ideias, pensando, né, planejando. E quando eu contatei esse livro, irmãos, a primeira coisa que Deus me revelou é que eu não preciso fazer isso. Está tudo pronto. Né? Então esse livro, irmãos, ele tem tudo aqui. Sobre os grupos familiares, sobre discipulados, sobre levitas. Tudo que tu imaginar, irmãos, de áreas da vida da igreja está nesse livro.
né? Então, esse livro, assim, eu creio que para muitos irmãos ele tem sido de grande desfrute, assim como para mim. E espero que aqueles que ainda não adquiriram o seu livro, né, possam experimentar esse material. Né? Amém. Que bênção, irmãos. Então, hoje os irmãos estão aproveitando para desfrutar não só de ouvir falar do material, mas também a olhos vistos estão aqui vendo todo o material que a gente tem disponível aqui na casa do Senhor. Hoje a irmã Simone deu aqui várias dicas, né, do material para nós, e que fica aí para os irmãos todas essas dicas que os irmãos possam estar adquirindo, consumindo aqui na livraria, né? Então, irmãos, fica o convite nosso aqui, né, irmã Simone? Venham e fartem-se daquilo que o Senhor tem de melhor para cada um de nós. Porque o Senhor nos prometeu, nos deu essa promessa, né? Que aos dele ele daria o melhor dessa terra. E nós aqui estamos com tudo que o Senhor tem de bom para nos dar. Ficamos aqui, irmãos, damos graças aqui à participação da irmã Simone, participando conosco. Também damos graças à comunhão que os irmãos têm conosco, né? Obrigado, irmã. Deus abençoe aí, que prospere com muitas vendas, porque vender esse material é prosperar o reino de Deus. Ficamos por aqui, irmãos, e até o próximo programa. Alô, irmãos, estamos aqui começando mais um programa de Bem com o Pão. Hoje aqui com a participação da irmã Sandra, né? Dando aqui o seu testemunho, o seu participar, trazendo para os irmãos um pouquinho mais de como o Senhor tem abundado a sua vida através de todo esse material, essa gratificação que nós temos na Igreja do Senhor Jesus Cristo, trazendo todo o conhecimento que Ele nos abunda, né? E a irmã já começa aqui dando a participação, a saudação aos nossos viewers que nos acompanham. É com grande satisfação que nós temos essa comunhão, nós aqui, vocês aí, tendo essa comunhão maravilhosa diante daquilo que o Senhor nos coloca por objetivo, que é de levar um pouquinho mais do nosso testemunho, né, irmão? Dizendo para os irmãos como é que a gente tem conseguido se edificar através de tudo aquilo que o Senhor tem nos abundado, né? Se é através das ministrações, mais, se a irmã gosta mais é dos livros, é dos CDs, é dos DVDs, dos encontros, né? Graça e paz, irmãos. Eu tenho muita experiência com Deus através das transmissões apostólicas da TV ao vivo. E ultimamente eu tenho procurado não perder todas aquelas que eu tenho a oportunidade de assistir. Então eu sou muito auditiva, tenho que ouvir, né, e agora ver também, né? E Deus me edifica muito ali através daquelas mensagens. Eu pego os versículos e depois eu guardo eles, anoto eles e rumino durante a semana. Todos eles juntos, né? O que Deus vai trazendo, vai me iluminando, vai me expondo. E eu uso sempre também uma apostila junto para me ajudar na edificação espiritual, além da palavra, né? Mas que estratégia essa maravilhosa. Então, a irmã quer dizer que ouve e aí depois dá uma anotada nos versículos para continuar ruminando, assim, trazendo. Vocês veem que realmente o Senhor vai nos trazendo estratégias diferentes, né? Para que a gente venha a ser, buscar uma maneira para que, como a gente pode estar buscando e ruminando mais aquilo que o Senhor tem trazendo. Como é que funciona, irmã? Então, essa estratégia nova que nós estamos aqui vendo, né, de ruminar um pouquinho mais sobre uma única ministração, demora para ti assim, é um dia, dois? Como é que tu faz essa ruminação? Nos ensina essa estratégia aí, né? Eu tenho a experiência, assim, de sempre quando acordo, né, eu tento pegar ali meu caderninho, onde já tem as anotações de transmissões de dias anteriores e de palavras que eu anotei dos cultos, das ministrações que eu participei. E ali eu vou pegando de novo aqueles versículos, aqueles textos, lendo, eu meditando aos pouquinhos, um de cada vez. E Deus vai acrescentando mais, e daí eu vou orando em cima deles. E Deus vai acrescentando cada vez mais. Às vezes eu não consigo ruminar tudo que eu anotei, mas eu vou sempre seguindo do ponto que eu parti, né? É, para mim é interessante, porque eu sempre vou ruminando, mas eu não tinha essa estratégia de anotar. Eu ficava sempre, né, mentalizando aquilo que estava sendo ministrado e trazendo. Isso é uma estratégia nova, né? Que a gente... E a irmã extrai também das ministrações que escuta e acompanha com alguma coisa a mais, ou rumina sempre através dos cultos e das ministrações ao vivo, assim? Reconhecendo que Deus quer restaurar o apacentamento na casa dele, né? Eu também peguei a apostila de pastores. Daí vai somando, Deus vai mostrando erros que nós já tivemos no passado. Ele vem me restaurando, assim, me mostrando como melhorar o meu serviço a Deus na questão do apacentamento. Isso tem sido maravilhoso, assim, porque é uma unção que Deus está dando para a igreja nesse momento. E a gente tem que aproveitar para poder receber essa restauração, né? Amém, que bênção. E eu pergunto, a irmã tem também o chamado para terapeuta na casa do Senhor? Sim, tem chamado. Então a apostila de pastor se encaixa
muito bem assim, né? É maravilhoso realmente. Então se encaixa muito bem e dali a irmã consegue trazer realmente assim, da apostila de pastor, o que a irmã tem conseguido trazer mais assim para o dia a dia com relação às terapias espirituais? O amor. O amor com os perdidos, com as ovelhas que chegam até nós. Que eu não posso me importar diante daquelas pessoas que não conhecem tanto a verdade quanto eu conheço, como se eu fosse um Deus. Eu preciso, esse conhecimento tem que ser revertido em serviço e amor. E essa apostila aborda muito Jesus apacentando com amor, né? E esse amor não é um amor que passa a mão por cima dos pecados, mas é um amor que manifesta muita paciência, né? E aí a gente percebe assim, no dia a dia que às vezes me falta paciência com as pessoas, né? Às vezes a gente explica uma coisa para uma pessoa duas vezes, três vezes e já acha que aquela pessoa tem que sair fazendo, né? E ali eu estou sendo restaurada nesse sentido, que Deus já falou 50, 60 vezes acerca de coisas comigo e não perdeu a paciência comigo, porque eu não demonstrei atitude de submissão. Deus continua me amando, né? E investindo em mim para me restaurar. Então a gente precisa avaliar também muito a forma como Deus nos trata. E é a forma que Deus quer que nós tratemos o nosso irmão. A paciência que Deus tem comigo, a misericórdia que Deus tem comigo, Ele quer que eu manifeste com o meu irmão. E a gente não percebe isso no dia a dia. A gente age como juiz, né? Porque eu conheço, porque eu sei, porque essa pessoa também já conhece, então ela tem que fazer, né? E não é bem assim. A gente sabe que tem um conflito interior bastante grande, que tem que ser rompido com forças espirituais que estão no nosso interior, que nos dominam, e isso é através da palavra. E leva tempo, na vida de cada pessoa é um tempo diferente, né? E como isso realmente é um trabalhar grande, né? Principalmente nos irmãos que já tem mais tempo de casa, né? Aí ganha um tempo de casa, tu ganha um determinado conhecimento, e daqui a um pouco a gente começa a perder a paciência, né, com os irmãos novinhos. E a gente não lembra muitas vezes, a gente acaba esquecendo a nossa natureza humana que é prevalecer, e esquecer o quanto muitos irmãos tiveram que ter paciência conosco para que a gente pudesse ter o tempo de crescimento necessário para chegar num patamar que a gente acha que está no momento hoje, né? Então tem coisas que a gente já conseguiu, pela graça de Deus, superar, que muitos irmãos estão chegando para batalhar por aquilo, e a gente acha que não, agora eu já sei, ele tem que fazer, né? A gente acha que o caminho que esses irmãos têm que percorrer tem que ser mais curto que o nosso. Isso, esse trabalhar pertence somente ao Senhor. E a apostila de pastor, que é um dos cinco ministérios que o Senhor desenvolve na sua casa, para que assim seja trazida a edificação plena a todos nós, irmãos, né? Tem um material maravilhoso. Ele é veio sendo assim trabalhado, e você tem também uma consequência desse trabalho da apostila de pastor, é o livro Estabelecendo o Modelo do Monte, né? Que é uma consequência desse material também que você vai trazendo, né? Então todo esse material você tem aí abundante na casa do Senhor para estar trazendo aí essa edificação, né? Irmã, então quer dizer que tu gosta mais de ouvir e de participar das ministrações para poder pegar essa ruminação, então, para que possa trazer. Dentro desse material que você ouve, lembra de algum assim que tu lembra assim, bah, esse material eu ouvi, mudou minha vida, assim, que deu aquela guinada? Porque muitas vezes a gente ouve um CD, uma ministração que fala de determinado assunto, ou é um seminário, né? Que a gente ouve, puxa vida, como isso mudou o que eu tinha antes de conhecimento e o que eu realmente consegui ser transformado com isso, né? É um material que foi um divisor de águas, assim, eu diria, na minha vida. Foi a semi-escola de renovação da mente, quando eu ouvi, né, todo aquele material. Porque eu não tinha noção do quanto a minha mente, ela pertence às trevas, antes de eu conhecer Cristo. E como essa batalha se dá na mente, como Deus tem dificuldade em romper com resistências que são mentais nossas, né? Então, quando eu aprendi aquilo ali, que eu aprendi a orar nesse sentido, que eu consegui, Deus conseguiu me iluminar fortalezas mentais que me dominavam, e que eu vi Deus mudando meus pensamentos, foi incrível aquele momento ali que eu tive com Deus. Porque realmente, aquelas palavras que Deus trouxe, elas visam realmente libertar, né, a nossa mente. Então aquele material ali, para mim, não tem nenhum que tenha me marcado tanto quanto a renovação da mente. Tudo bem, que bem. Esse é um material também que você tem disponível aí, tanto em apostila como também em CD.
E você já tem até ministrações também já em DVD que você pode estar assistindo à semi-escola, né? É uma semi-escola, assim como você tem várias outras, como a de Batalha Espiritual, ou a semi-escola de Nutrivida, e assim vai. São materiais excelentes. Se você ainda não teve um contato, já pode estar buscando aí na sua livraria, buscando aí também através dos sites que tem hoje disponível esse material, você possa estar buscando adquirir esse material para que você tome conhecimento, né? Realmente, a apostila Renovação da Mente, eu li quando era apostila, né? E agora já está com um formato de grampo, não tem mais a espiral, já está evoluindo o nosso material da editora Vento Sul, crescendo aí em melhorias para que os irmãos possam estar consumindo cada vez com mais gosto, né? E até melhorando para que possam também estar levando e presenteando muitos aí, porque esse tem melhor presente, né? Se eu dar de presente, Renovação da Mente é complicado, porque quando você vai dar de presente, possivelmente vai dar de presente para alguém que não conhece, né? Então, uma apostila de Renovação da Mente, você olha, opa, e agora, o que, que eu faço? A irmã tem o costume de presentear nas datas comemorativas que o mundo tem aí, com material, ou ainda consegue trabalhar de uma forma para que não fique tão assim, pá, impactante assim? Hoje a igreja tem disponível, né, a editora, materiais muito maravilhosos, assim, para a gente impactar pessoas que não conhecem, né? Eu não costumo me prender muito a datas, né? Não dar presentes pelas datas, mas sempre que eu sempre tenho em casa um devocional, né? Que bastante devocional sobrando, que é para a gente poder presentear ou alguém que não conhece, alguém que está perto de nós, alguém que a gente tem um contato e que não conhece ainda a verdade, né? Outro dia a gente teve uma experiência de vizinhos que foram lá na nossa casa levar o filho deles para brincar. E eu senti de dar um devocional pro vizinho esse. E ele leu na hora a mensagem do dia, foi muito tocado, assim, né? E foi impactado com aquela atitude nossa, porque não é normal as pessoas que pouco se conhecem no mundo darem presentes, né? E depois ele já ficou super interessado, disse que vai no grupo familiar que temos lá. Então, nessas situações, assim, eu acho muito, muito válido esse material que Deus tem dado. Porque às vezes fica um pouco chocante, né, a gente levar uma renovação da mente. Mas a gente tem um material que é um pouco mais básico, que vai edificar a pessoa, que é mais acessível para aquele que não conhece, né, a verdade. E funciona muito bem. Os irmãos, vejam que, só para relembrar, a irmã com certeza deve acompanha, já tem tempo de casa para acompanhar a confecção desses materiais, que é o devocional, né? São 360 mensagens que você tem disponível no Devocional 1. Aí depois o Senhor nos concedeu aí a grande graça do Devocional 2. E nós já estamos no Devocional 3. Irmãos, olha a quantidade de mensagens, que são mensagens diferentes, que o Senhor hoje nos proporciona, né? E a gente vai ver aí, já estamos chegando hoje a 1180... Não, 1.080 com 3 devocionais. Se a matemática não me falha, tá por aí, né? Então vocês veem a quantidade de mensagens somente em devocionais que nós temos hoje disponível para os irmãos aí estarem buscando mais do Senhor. Isso, o Senhor realmente é muito bondoso conosco, né, irmão? Nos dá essa quantidade disponível de mensagens de edificação para que a gente possa estar nos auxiliando essas mensagens a estar levando aí o Evangelho do Senhor a todas as nações. O evangelizar é um processo maravilhoso que o Senhor nos dá. E a irmã está dizendo que evangeliza com o devocional. Usa mais algum outro material, irmã, de evangelização? Às vezes eu uso também Bíblia, né? Bíblia direto, né? E os videopão, eu acho bem interessante, porque é um culto completo, com testemunho, ministração, louvor. E a pessoa já fica conhecendo como funciona, né? Desmistifica um pouco, porque às vezes a gente fala de igreja, as pessoas já pensam alguma coisa totalmente o contrário daquilo que é verdadeiramente. E já criam barreiras e não querem ir. E um videopão, a pessoa assiste um culto em casa. Já fica sabendo como é que é o culto, né? E já recebe palavras, já também tem a oportunidade de fazer o novo nascimento ali. Então eu também acho um material incrível o videopão para evangelismo, né?
Isso que o meu fala realmente é muito importante para os irmãos estarem tendo esse acesso à questão do evangelismo, que muitas vezes você vai ter um contato com, com outras pessoas, eles não aceitam porque eles têm aquele temor, né? Ah, esse negócio de igreja eu não quero muito saber, é, na tua igreja como é que funciona, é de gritedo, é sem gritedo, é, como é que funciona lá, o pessoal vira cambota lá ou não, né? Então, assistindo o Videopão e também convidando, você pode também dar acesso através do site Pão de Judá, www.pãodejudá.com.br, para que você convide as pessoas a assistirem ministrações ao vivo. Os cultos hoje, da maioria das igrejas que o Senhor disponibiliza, hoje já tem ao vivo, irmãos. Então você convida a pessoa a estar assistindo esse propósito que o Senhor te deu, né, de evangelizar aquela pessoa que Ele colocou na tua frente naquele momento. Você pode estar levando o canal, o link, né, para que ele disponibilize assim, né, e trabalhe assim dessa forma. Ficamos por aqui, irmãos, e até o próximo programa. Bem com o pão.